Começando mais um bigode sozinho na cozinha. E nesse bigode na cozinha eu vou fazer pizza de liquidificador de mesa. Vamos ver que isso aqui é receita fácil, porque eu vi minha mãe fazendo receita de liquidificador. Eu sei fazer receita fácil também, na real não sei. Fui copiar, então a cópia não autorizada desse dia é da Tata Pereira, ela que é a musa das receitas fáceis da internet. Ela fez uma pizza caseira usando liquidificador. Eu acredito nela, eu quero fazer e provar ou não se dá certo uma receita tão fácil. E eu quero ver se eu consigo fazer uma vapt-vupt assim, ó. E vai ter premiação nesse vídeo, mas não pro primeiro que comentar. O primeiro que comentar é um comentário relevante, que tem a ver com a receita, que tem a ver com o que tá acontecendo. Não é uma palavrinha pronta não, agora é nível 2 aqui no bigode. Eu quero comprometimento de vocês com comentários bons e pertinentes. Engraçados, por que não? Eu vou escolher um ou uma e quem for escolhido vai ser premiado. Eu vou entrar em contato via direct, então você coloca a sua frase, seu arroba e tem que seguir eu e a Dani. A gente vai conferir. Sem mais delongas, acho que essa introdução vai ser maior do que a receita. O que, é que você precisa de um liquidificador? E eu tô assim, né? Será que dá certo? Porque, né? Pesado, é uma massa, né? Se você tiver batedeira, acho que vai na batedeira. Mas vamos provar que dá pra fazer no liquidificador. Dois ovos. Cheirou? O cheiro tá estranho. Como assim tá estranho? É cheiro de ovo. É porque eu não escovei meu dente ainda, então o cheiro tá mais forte. Até parece. Ovinho um, huevitos dos. Uau! Ah, esqueci de tirar esse. Era depois. Tava bom. Também, se não tivesse, já foi, né? Manteiga, até que enfim, a produção fez empomada. Olha, empomada você só... Opa! Espirrou em você, né? Espirrou um pouquinho. Ah, claro. Leite. Olha o leitinho. Sal. Sal um punhadão, assim, ó. Mais punhado. Mais um punhado. Credo. Vai ficar salgado. Nada fica salgado. E farinha. Jogou a farinha aqui, ó. Eu vou fazer diferente da Tatá. Vou jogar a farinha de uma vez, não. Olha eu sendo de pé. Mistura um pouquinho. Muito mais bem. Farinha. Muito bem, né? Você tá ficando, hein? Bigodeira, que é o bigodeira. Já fez pizza de liquidificador, mãe? Eu não. Nem acredito nisso. Minha mãe faz uma pizza. Você podia fazer sua pizza aqui, né? Sua pizza, seu nhoque. Nhoque eu já fiz. Aqui? No canal? No canal. Tem que abrir e mexer um pouquinho. Só isso mesmo? Parece pouco essa massa aqui. É, mas são duas formas minúsculas. É fininha a forma, não pode ser um monte de massa. É finequinha? É finiquinha. Porque no da Tatá tava até aqui a massa, ó. Eu tô falando, é a receita que ela pôs lá. Pôs errado, então. Paulo! É tipo shake, sabe, de barman? Tem que fazer isso no liquidificador, senão não dá certo. E uma colher de fermento. Não tem? Lógico que tem. Uma colher de fermento. É aqui que minha mãe acha que vira um bolo. É lógico. Não é esse fermento. É tudo isso de fermento? É uma colher. Tá na receita. Nossa, tá. Tá. Mistura aqui com a espátula, ela disse. É, porque senão não vai. Isso quer dizer, eu não sei. Nossa, mas se for fácil assim. Eu tenho uma teoria. Se for fácil e comível, tá valendo. Porque até pizza ruim é pizza boa. A pizza ruim é pizza boa, você se diverte, sabe que tem massa, tem queijo, tem azeite. É a combinação perfeita. Quer ser feliz na vida e não sabe o que fazer? Compra sal grosso, ou um salzinho mais grossinho, não precisa ser o sal grosso churrasco, aquele sal mais grossinho, não sei o nome, aquele cristal. Compra um azeite bom e um pão bom. Daí você molha assim no azeite, joga um salzinho e plau. Fase 2. A Tatá fala que dá duas pizzas com uma forma de 30 centímetros. Então você tem que dividir no meio aqui, ó. Metade da massa e espalhar na forma. Tá saindo uns pedaços de farinha não misturados, por isso que tem que chacoalhar. Mas tudo bem, a gente aceita um pouquinho de massa. E aceita todo mundo aqui nesse canal. Um pouquinho de massa sem misturar, você não é todo misturado na vida? Não dirá a massa. Como diria minha mãe, a receita é de liquidificador, tem que facilitar. Se for pra ser difícil... Não é receita de liquidificador, exatamente. Né? Com colher é mais fácil, Paulo. Ela misturou. Me sepa, ela mistura, ela se... Fala aí, tenta terminar a frase aí, Jô. O que acontece com a colher? Ela facilita pra espalhar. É, pra fazer uma camada bem finequinha, porque tem fermento, ela vai crescer. Agora, se você quiser fazer borda recheada, não me pergunta como, mas... Não, essa não dá pra fazer borda recheada. Mas é nessa hora aqui que você faz. Não, não é, porque não dá. Essa não dá. Como faz borda recheada, Jô? Você sabe? Uma massa de pizza que abre com rolo. Aí você vai enrolando, vai fechando, né? Mas e se eu colocasse um catupirizão aqui, ó? Jogasse mais massa por cima, não daria? Não. Quero fazer uma receita disruptiva, meu. Receitas do startupeiro. Que isto? Você não conhece a galera da startupeiro?
startup, ué? Eu não, não sei o que é. Uniforme a gente deixa pra quem é do exército, né? A gente gosta de rústico. Umas coisinhas menos, outras mais, mas tem fermento. A gente acredita no fermento. Pra mim já tá começando a fazer pum, ó. Dá pra ver? Olha essa técnica que eu tô fazendo, ó. Vai girando. Você tá ficando profissional, né? Jogando, ó. Ela vai vindo. Ela vem vindo, ó. Tá vendo, Jô? Tô vendo. Olha minha mãe com ciúmes que eu tô melhorando. Não, não tô, não. O calzone não é só dobrar no meio? Não é essa massa. Daí nem dá pra dobrar no meio. Não, você pré-assa e dobra no meio. Então, ó, depois você terminou, 10 minutos em forno pré-aquecido a 180 graus pra pré-assar. Ela precisa de carinho antes de estar pronta, porque ela tem dois passos. Já vem. Olha pré-assado o negócio. Tá vendo? Ele tem uma cara de não pizza. Aí tá feio, né? Se você for olhar. Não dá nem vontade de comer. Olha que bonito que fica a mesa aqui. Daí você faz a pizza do seu gosto. O que que eu recomendo? Duas clássicas, né? E porque também eu tô imitando a Tatá, né? Então, ó, jogou aqui, ó, molho de tomate. Coloquei 3 de... Nossa, molho de tomate já dá fome, né? Só de ver o molho de tomate. Coloquei 3 colheres. 4. Tem que ser 5, hein? Não gosto de pizza que miguela no molho, sabe? Ah, vou miguelar. Mas é pra... Pô, cobra não... R$1 mais. Mas sabe o que que é? Não, é porque senão a pizza fica mole. Queijo, mussarela ralado aqui, ó, na hora. Cobre sua pizza. Olha essa neve. Olha essa neve. Olha essa neve, velho. É a melhor neve do mundo. E ele é molengato, né? É mussarela. Tatá disse que são uns 300 gramas. É que a gente quer bem recheudo mesmo, assim, ó. Tem miserê. Nossa, vai ficar boa. Você chegou até aqui e você comenta. Pizza ruim não existe. Vai chorando no negócio. Metade pra fora. É, eu tô vendo. A mancada tá linda. Olha que coisa bonita que fica. Eu prefiro a calabresa fatiadinha. Eu acho que dá mais charme. Fatiada não, picada. É, picadinha em vez de rodela. Porque eu acho que fica mais democrático. Porque sabe o que senão quer... Sabe o que... E sabe o que acontece se você não faz isso? Fica aquelas rodelas de calabresa ali, você fica brigando. Às vezes você corta o pedaço e fala assim, ah, esse pedaço pertencia a mim. Aqui tem calabresa pra todo mundo, ó. Colocou calabresa aqui, ó, picadinha, é pra todo mundo. E ela muda o nome, né? Quando você coloca em fatia ou quando você coloca picada, ela vai mudando o nome. É tudo pizza de calabresa. Dá um nome pra sua pizza de calabresa, chama ela de Maria, se você quiser. Fica à vontade. Bem calabresuda mesmo. Quando você corta em pedaço, a distribuição de renda fica melhor. Não, acho que tá bom. Ainda sobrou um pouquinho aqui, ó. O que que você faz com isso daqui? Come. Você frita e come. Olha, gordura. Esse é um hidratante bom. Olha isso aqui, ó. Já passou aqui, hidratou a mão com bastante gordura da calabresa. Azeitoneou. Você vai jogando de qualquer jeito. Não, pizza não. Tem que ser enfeitada. Olha lá. Tô fazendo um círculo inteiro das horas. Muito bem. Pra cada um ficar com um pouquinho, né? Exato. Mas sempre tem que colocar um pouquinho a mais pra alguém. É pro seu preferido ou pra você mesmo? Pra mim mesmo. E orégano, né? Porque orégano em pizza... É maravilhoso. Eu gosto do orégano fresco também. O orégano, você dá uma amassada e faz chover, ó. Esse é o segredo do orégano, que pouca gente conta. Não fume orégano, tá, criança? Yeah. Pizza 1 montada, vamos pra pizza 2. Olha que... tá bonito. Olha isso daqui, ó. Olha o capricho disso daqui. É uma pizza caprichada. Processo primeiro, esse aqui é marguerita. Eu vou fazer a segunda, que é o meu sabor predileto. De verdade, é marguerita. Eu amo uma pizzinha de marguerita. Ela é bem gostosa, tradicionalzona. É a clássica, né? É o melhor sabor. Molho de tomate. Aproveita, passa bem aqui na sua borda recheada. Bordinha recheada de amor. É uma pizza mais de mesa, né? É uma pizza que você escolhe o que você gosta de comer e põe na pizza. 300 gramas, eu acho que é bastante, viu? Porque no outro, acho que não foi 300 gramas de queijo. É bastante. Quando você compra a peça, ela rende mais. O gramatura é gramatura, se você já compra... Não, não. Se você comprar 150 gramas de mozzarella em fatia, você vai acabar usando ela toda numa pizza só. Se você comprar em pedaço, você consegue usar em duas. Aqui, no caso, são 600. É que você tá pondo muito, né? Eu tô, precisa, eu quero pôr bem isso queijudo. Tudo, né? E metade pra fora, né? Metade pra fora, você acha que eu tô fazendo? Olha lá. Olha lá, olha lá, olha só, olha só, olha só. Não tô vendo isso daí não, João. Não sei do que você tá falando. Não tá vendo. Só eu tô vendo e todo mundo, né? Uma caminha de mussarela. Olha isso daqui. Grande mussa. Maravilhosa. Acho que eu vou colocar o nome de um cachorro de mussa um dia. Ah, legal. Legal, bem louco. São outros elementos, ó. Você mete uma rodela de tomate. Eu gosto também da versão um tomate... picadinho, também gosto de coisinhas picadinhas. E é pra deixar o licopeno mesmo? Essa parte molhada dentro? Vai com o licopeno, porque o licopeno vai vir pra saúde. Ai, Paulo, mas o original não vai com o licopeno. Quem então falou? Procura a receita. Pizza tradicional. Não tá escrito no título pizza tradicional, tá escrito pizza de liquidificador. E ama no meio, ó. Ah. Ai, que linda. E daí o que que manda a regra do bigode? Pelo menos um manjericão em cima de cada... Olha isso aqui. Nossa. O manjericão, ele coroa a coisa. O manjericão, se você recebe um manjericão,
manjericão de alguém é porque a pessoa tá te coroando na vida. É tudo grande, ó. Olha o cheiro do... Nossa, o manjericão. Isso aqui é manjerona, hein? Isso aqui é manjerona. É, em Portugal, no dia da raça, eles dão um pezinho de manjericão. Será que eu coloco no meio, hein? Acho que... Não sei. Tá mais bonito assim, né? Ele vai perfumar o forno. 15 minutos no forno. Vamos ver como ficou. Essa pizza fica com gosto de pizza mesmo. Ou se é invencionice. Mas se for invencionice boa, eu gosto também. Partiu 15. Alô, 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 alô. Alô, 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 alô. Vocês sabem quem sou eu? Pipipopó, pipipopó, ripopó, pipipopó, pipipopó. Olha isso, velho. Muito perfumado. Minha mãe queria dessa pizza aqui, coloca azeite. Olha o óleo que vem. Isso daqui é o queijo, não precisa. É a pura chavasco, puro creme do milho. Olha isso aqui que eu tenho, ó, pra abrir. Ó. Achei na gaveta da Dani. Aqui tem estilo até pra abrir pizza. Eu nem acredito que eu fiz uma pizza tão fácil. Fez o quê? Em 5 minutos essa pizza? É, em 25 minutos fica pronta a pizza. Vou cortar um pedaço aqui. Não, não é assim que corta a pizza. Como que é? Primeiro você corta em 4 e depois no meio. O Jô sempre salvando aqui. Nossa, eu destruí a pizza. Destruiu? Era pra ser bonito. Isso aqui não funciona bem. Agora vai. Olha lá, eu vou tirar esse pedação mesmo. Não tira. Não, acho que tem que ser um pedaço menor. Cabe, né, no prato? Olha quanto recheio tem aqui. Vai, Paulo, que eu quero experimentar. Yeah. Olha lá, preparado pra pizza subindo? Tô, minha boca também. Olha isso. Tá linda demais. Bem, ó, o esquema aqui, ó, da manjericão é depois, né? Coloca depois pra ficar bonito. E no forno... Ele murcha. Vendo e aprendendo, velho. Porque é tão óbvio pra uns, às vezes não é pra outros. Pra mim não era óbvio, mas agora é. Ah, mas quando você recebe a pizza de em casa ou vai comer, ela vem murcha mesmo. É. Aí eles colocam uns em cima pra enfeitar. Vou cortar essa aqui agora. Então é no meio, né? E aí, você vai esperar esfriar pra eu experimentar? Tô cagado de fome. Muito bom. Vai precisar ver se tá boa mesmo, né? Mas deve estar. Tá. Pizza não tem como ficar ruim. Minha mãe já se preparando pra qualquer eventual crítica. É, vamos ver. Ó aqui, ó. Ah, aquele efeito do queijo. Ó lá o queijo, ó o queijo. Vamos ver. Vou colocar as duas aqui no mesmo prato, porque eu sou desse. Agora vem aqui, Jô. Vamos experimentar juntos. Tava só esperando a minha vez. Vamos experimentar juntos. Qual que você quer começar? Mozzarella. Isso aqui, eu me respeito. Isso aqui não é mozzarella. Margarita. Margarita. É bom, não é ruim, né? Não tem aquela crocância. Qual que é a diferença? Olha aqui, ó. Vê no detalhe aqui, ó. Ela é tipo um pãozinho, essa pizza. Não tem crocância. Tá vendo? E parece até que é meio crua, né? É, mas eu acho que se você deixar, ao invés de deixar 10, deixar 15 e depois mais 15, eu acho que ela fica mais crocante. Ou mais 20. Mas tá bom, né? Sabe por quê? Porque isso aqui é pizza. Bem queijuda, bem queijuda. Bem fácil de... Mas, ó, vou te falar que aquela pizza que vem de mercado é essa massa aí. É verdade. Aí é só deixar um pouquinho mais. É bem parecido. Então, ó, divirta-se, deixa mais tempo no forno. Eu deixaria 15, que nem minha mãe falou, no pré-assado, e mais 20, talvez. Agora na segunda fase, pra deixar mais tostadinho, assim, ó. Eu até vou colocar de novo no forno essa daqui. Obrigado por virem até aqui. Se eu faço pizza, você também faz pizza, todo mundo pode fazer pizza. E vou começar a aumentar a dificuldade. Vou começar. Me fala umas receitas difíceis aí pra fazer. Valeu, obrigado, até a próxima.